Olá pessoal, eu sou o Dr. Refrigeração, trazendo sempre super dica para os amigos inscritos no canal. E desta feita, pessoal, estou com um ar-condicionado Springer Midea, tá? Essa é uma máquina de 12.000 BTUs e a reclamação do cliente é o seguinte: quando o aparelho está no período da noite, já na madrugadazinha, fica fazendo um barulhozinho, tá? No ventilador. Então, eu fiz já a avaliação aqui do equipamento, funcionei de imediato, não fez ruído nenhum. Mas depois de mais ou menos umas 2 horas de funcionamento, o rolamento começa a chiar, o rolamento começa a emitir ruído. Aí você diz, mas e aí, doutor, o que será que aconteceu? O que acontece, pessoal, na maioria das vezes é o seguinte. Deixa eu pegar aqui minha chave Phillips. O que acontece na maioria das vezes é o seguinte. Às vezes as pessoas lavam a máquina no lugar, tá? E é aí que mora o grande perigo. Não isola o ventilador devidamente e acaba caindo água no mesmo. E penetrando água nos rolamentos, vai comprometer a lubrificação. E comprometendo a lubrificação, o que é que vai acontecer com o rolamento? Vai ter um desgaste precoce, tá? Então, as esferas começam a girar seca na pista do rolamento, gerando esse tipo de vibração aí, gerando esse tipo de ruído. Então, o que é que eu vou fazer aqui nessa situação? Vou ter que arrancar o motoventilador aqui do lugar, tá? Vou arrancar o motoventilador. Uma coisa que as pessoas aqui fazem muito é isso, pega o cabo de aterramento do aparelho e coloca como comunicação entre evaporador e condensador. Tá vendo o cabo de aterramento? Eles cortam o chicote, pessoal. Ele desliga o cabo de aterramento daqui, tá vendo que tá desligado? Ele desliga e coloca como sinal para acionamento da condensadora. Primeira coisa. Segunda coisa, eles nunca prendem o cabo, olha para isso. Várias máquinas que eu pego, eu não sei o que é que passa na cabeça dessas pessoas aí, desses instaladores de ar-condicionado, que às vezes até bate no peito, dizendo, eu instalo, eu faço o serviço certinho, eu trabalho conformemente, eu faço boas práticas aí, entendeu? E quando a gente chega na máquina, a gente vê uma outra realidade. Então, esse tipo de serviço não se faz, pessoal. Use o cabo PP, aterre sempre a máquina. Não deixe a máquina nessas condições, não. Olha para isso aqui, tá vendo? Então, o que é que eu vou fazer aqui agora? Eu vou desmontar aqui a máquina, tá? Vou soltar todos os parafusos e vou arrancar o motoventilador aqui para estar fazendo a substituição dos rolamentos e também fazer a verificação da bucha de sustentação aqui do ventilador. Volto já com vocês. Tirei aqui o painel frontal, tá? O cliente não sabe aqui onde é que está o disjuntor da máquina, por se tratar de um prédio antigo. Então eu vou desligar aqui a alimentação. A alimentação aqui é feito no L e no N, no 1 e no 2. E aqui é o sinal de acionamento, tá? Então eu vou desenergizar o equipamento aqui para desmontarmos tudo isso aí. Pronto, pessoal, consegui achar os disjuntores, tá? Desenergizei a máquina. Deixa eu soltar aqui esse conector. Tá aqui a caixinha de placa pendurada pelo cabo. Já levantei a serpentina, basta soltar os parafusos, tanto do lado de cá como do lado de cá, e levantar suavemente a serpentina, que a gente chega até o motoventilador. Tá aqui o motor e tá aqui o ventilador. Vou desencaixar esse lado de cá e retirar aqui o conjunto de ventilação. Pronto, pessoal, retirei. Tá aqui, olha. O que é que nós vamos fazer aqui agora? É sempre bom e importante a gente avaliar esse eixo daqui,
Às vezes acontece dele folgar no ventilador, tá? Às vezes acontece dele folgar, mas nesse caso daqui ele está devidamente preso. E outra coisa é avaliar a folga. Como vocês estão vendo, está com bastante folga aqui, olha. Isso não é bom. Aí você fala, mas por que, doutor? Porque isso acaba aumentando a carga nesse lado daqui, olha, do motor, tá? Mesmo ele sendo emborrachado, ele acaba gerando carga, ou seja, o peso da turbina não é devidamente distribuído. Então vou soltar aqui agora o ventilador. Tirei aqui o ventilador, mas um ponto interessante que eu vou mostrar para vocês, eu não sei se vai dar para vocês ouvirem, tá? Eu vou até fechar a janela aqui para diminuir o ruído. Eu vou girar aqui na mão, veja se vai dar para vocês ouvirem. Girando na mão, já dá para perceber que o rolamento está arranhando, pessoal. E rolamento não pode arranhar, tá? Então, o que é que eu vou fazer? Vou substituir os rolamentos aqui. Inclusive, eu tenho até vídeo no canal onde eu mostro para vocês como substituir. E depois estarei retornando aqui. Estarei substituindo também essa buchinha, tá? E pondo o aparelho para funcionar. Depois que a máquina estiver pronta, eu volto com vocês. Beleza, pessoal? Pronto, pessoal, máquina montada. Troquei dois rolamentos ZZ, coloquei dois RS, como vocês viram, com blindagem de borracha. E tá aí a máquina funcionando. O aparelho vai ficar no teste, qualquer coisa o cliente me fala. Beleza, pessoal? Fica mais essa dica aí do Dr. Refrigeração para vocês. Desde já, se gostou, deixa sempre aquele like. Se não gostou, que Deus te abençoe da mesma forma. Tchau, tchau, pessoal.